Se você quer comprar microfones ou outros produtos do universo do áudio, conheça a loja Rede Discover. Link na descrição com um desconto especial para você. Quer comprar FM 2020? Link na descrição. Corre lá e aproveite. Fala, meus queridos! Episódio 42 para vocês. Olha só que loucura. Passou muito rápido. Estou aqui hoje com a presença ilustre, minha filha. Giovana, para quem não conhece, já apareceu aqui nos outros vídeos da série, inclusive, tá? É, né? Tá feliz pra entrar aqui, né? 9 meses, olha o tamanho já. Vamos lá, seguinte, hoje teremos mais 4 jogos aqui no canal, minha voz continua ruim, claro, isso aqui é uma sequência. Gripado, voz ruim, já sabe como é que é a porcaria toda, né? Pegaremos hoje Inter de Lages, essa equipe que eu não sei pronunciar ainda, Avaí, de novo equipe que eu não sei pronunciar. Então serão 2 jogos da Libertadores no grupo C, que pode sim nos ajudar a praticamente carimbar a classificação para a segunda fase eliminatória, o que é algo fantástico. Né, filha? Eu vou entrar hoje com o time reserva, né? Vou botar aqui pra jogar o time reserva. Cadê? Time B? Não, não pode bater no microfone não, amor. Time reserva, tranquilo. Aí o Cano, Morbeck de novo. O Edson não queria dar uma chance pro cara, mas ele já jogou pelo time reserva. Meu Deus. Já jogou pelo time reserva, então ele tá cansado, né? Eu diria. Bora a partida que eu não quero ficar enrolando muito. Porque pode não parecer, mas é um jogo importante. A gente já conseguiu, na verdade, a classificação para a semifinal. Então, normal jogar com o time reserva hoje, né? Normal jogar com o time B hoje, né? Acho que agora saiu. Vamos lá. Previsão. Eu tô sem fone, porque senão ela vai ficar mexendo. É melhor fazer sem fone. Ok. Davi. Olha o Davi evoluindo, rapaz. Que bom ver isso. Ah, garoto. Olha só. Inclusive resistência. Agora eu fiquei feliz. Tática diferente. Já enfrentei, mas não curto muito jogar contra essa tática aqui, que é um pouco complicado enfrentar essa tática. Balneário. Palestra. Uma boa fase ultimamente, por isso vamos apresentar esse anime. Não, não tenho nada para mencionar. Legal, reagiram bem. Assertivo. Tenho fé. Oi. Primeira conversa, definir instruções, marcação. Ou seja, vocês já conhecem o que eu vou fazer, né? Não é possível que eu não conheça. Pronto, marcação determinada, demarcada, né? Vamos pro jogo. Fora de casa, estádio tá cheio pra equipe do Inter. Não? Quase. Eita, babona! Que babona! Rola a bola! Davi, vamos ver se me vai jogar bem hoje. Treinamos aí tic-tac em profundidade durante a semana. Acho que combina com a minha tática. Perdeu a bola. Olha o esquerdinho vencendo com a bola. Marcação não deu certo. Pegou, voltou! Luan Poli, sensacional, velho! 2 bolas incríveis. Merece ser titular no lugar do Elias? Eu já nem sei. Que defesa incrível do Lampoli. Davi. A bola bem boa na área, cortou defesa. Cristiano tocou mal. Ih, olha, eu tô um pouco preocupado. Bola, linda bola do Luiz. Que desarme não deu. Boa, Patrick. Cristiano. Rafael Zucchi. Vambora, time. Davi, volta tudo. Davi tá evoluindo de novo. Oh, meu Deus. Davi tá evoluindo de novo. Vamos lá, Cano. Pelo amor de Deus, faz alguma coisa. Botou. Cristiano tá na área. Bateu. Chute bloqueado. Muita gente na zaga do Inter de Lages, né? Eles se fecham muito bem. Levei o cartão. Pera aí, eu vou trocar aqui um pouquinho a instrução da marcação. Porque eu acho que não vale a pena fazer pressão no Michael Schmuller. Não nesse momento. Esquerdinha é bom de cruzamento, então é melhor ficar de olho em cima dele.
Eu vou fazer só isso aqui de marcação no momento. Nosso fôlego é superior ao do Inter de Lages. Eu revezo muito meu time, então isso ajuda muito. Davi vê o cartão. Ô, Davi. Ah, não, Davi. Cristiano também vê cartão. Aí complica. Yuri. Vamos ver a jogada. Bola vem. É gol do Inter de Lages. Impedido. Eita. Fora de jogo. Impedido, impedido. Muito impedido. Palestra, assertivo. Ainda podemos ganhar isso. Continue a trabalhar. Não estou contente. Bora forçar um pouquinho as coisas. Vamos nessa. O tempo rolando. Tentar bloquear o Inter de Laje não é nada fácil. Ô, Patrick. Quer levar cartão também, cara? Yuri, bola perigosa. É gol dos caras. Perder faz parte, né? Mas vamos tentar buscar alguma coisa aqui. Que lance bizonho. O goleirão saiu mal. Ô, Paul, errou, hein? Caramba, cara, que droga. Esquerdinha, tocou. Muito espaço pra jogar, o time deles tem. Olha o Yuri por baixo. Esquerdinha, meu Deus. O time não entrou em campo hoje. Dá pra sentir isso. Vou trocar a minha formação. Não tenho o que fazer aqui, não. Vamos botar aí pra, sei lá, dois centroavantes. Tentar trocar um pouquinho o estilinho de jogo. O Davi vai continuar jogando porque tá bem. A fase não é tão ruim assim. Eu vou ter que mudar o estilo de jogo da minha equipe. Não tenho escolha. Vem aí Thales Magno pro lugar do Patrick. Vai ser ponta de lança, claro. Simon Beck, que tá mal. Simon Beck, vem Eric Salles. Vai cansar, mas faz parte, né? Não tem muito pra onde correr. Sai Cristiano, vem Gustavo Hermel. Oi, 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 oi. Cosquinha de novo. Cosquinha de novo, é o que você quer? Cosquinha de novo, é o que você quer? É? Vai, cosquinha de novo. Ó, não sai nenhum lance promissor, cara. É, tá muito difícil. Acompanhou Carlos, Eric Salles. Opa. Carregou. Thales Magno. Oi, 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 oi. Eric Salles, ataque é promissor. Eric Salles entrou, bateu mal. Vou ter que pressionar. Vamos ver, vamos ver. Boa, Davi. Aloysio. Tirou bem. Pro Thales Magno, é ele que faz. Vambora. Isso! Vambora! Thales Magno, garoto! Aloysio tirou bem ali. Bola quicou, Thales só empurrou pro gol. Agitado! Agitado! Ah, não sossega, cara. Vamos lá, é. Vamos ver. Tá aí, rapaz. Boa, Zuki! Gostei! Boa, Thales brigou. Ah, cara. Oi, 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 oi. Vai, vambora. Dá pra tentar lutar por mais um lance. Boa, Cano. Tocou. Thales Magno pegou, Gustavo. Ah, não, velho. Era um lance promissor, cara. Ui. Não deu ainda. Meu Deus, não era. Salles, boa bola pro Thales, impedido, acabou. Rolou o empate, infelizmente. Mas tá bom também. Agora temos a classificação aí. Ai, bem na minha orelha. Ai, você tá meio nervoso, hein? Foi? O que foi? Hã? O que foi? Hein? Vamos lá, palestra. Não foi o suficiente. Bom, Marcílio goleou Concórdia, já está rebaixada, é claro. 6-0, olha só.
Nós empatamos, Criciúma empatou com o Barra, Figueirense perdeu mais uma para a Chapecoense. O Barra jogou uma chance no lixo, né? De não cair. Com a vitória, a Chapecoense... A Chapecoense com a vitória chega na semifinal também. Bem-vindo, vence o Avaí. Tá bom. Oi, oi. Eu vou salvar aqui, então. Vou entregar aqui a ferinha. E aí a gente continua com a Libertadores frente a esse time chileno aí que eu não lembro o nome, tá bom? Vou organizar aqui e vamos pra partida. Bom, dia de Libertadores. Olha só. Pô, brasileiros serão jogando hoje aí. Só a minha equipe em casa contra o time chileno que eu não sei pronunciar o nome. E o Internacional contra o Lanús, só que fora de casa o Internacional. É, como é que tá até então a competição, que eu não sei como é que tá aqui? No grupo A, Nacional e Vasco vão conseguir a classificação até o momento, com 3 jogos já jogados. Grupo B, Boca Juniors e Deportivo Cali, só 2 jogos feitos no grupo, Tubarão e o Blooming. Internacional e The Strongest. No grupo E, que tem também 3 jogos disputados, temos aqui Deportivo Guaira, não sei a pronúncia. E o Independiente, né, que é da Argentina. Grupo F, olha só. Grupo F, Vélez, né, da Argentina, e a LDU, com 2 jogos apenas feitos. No grupo G, Grêmio e Emelec, com 6 pontos cada, já quase classificados. No grupo H, River Plate e Liverpool, porque o Flamengo perdeu os 2 primeiros jogos no grupo e está numa situação complicadíssima. Fôlego tá maravilhoso, o Thales Magno entrou no meio da semana, né? O Eric Salles e o Hermel também entraram, não é isso? Por isso que o Fôlego tá com 1 pontinho a menos aqui na porcentagem, mas não é nada que prejudique o rendimento do time, não. Só espero um bom jogo, né? Claro que eu espero um bom jogo. Vamos seguir aí. Reserva tá tudo certinho. Eu ia colocar, cara, no banco, ao invés do Davi, o Patrick. Mas a fase do Davi é boa. A do Patrick, nem tanto. Claro que parte física o Patrick é sensacional. Talvez para Libertadores o Patrick seja mais essencial. Mas sei lá se vale a pena trocar agora. Sei lá, eu acho que vou deixar o Patrick no banco hoje. Eu vou ficar revezando entre Patrick e Davi no banco. Vale a pena. 4-4-2, 2 linhas de 4, defesa e meio campo e 2 centroavantes. Tática que se compacta bem até. Palestra, assertivo. Impressione-me, bom, reagiram bem. Assertivo, tenho fé. A fase tem sido boa. Será que vão manter a pegada boa? Marcação. Ah, tem gente fora de forma aqui, mas só no banco mesmo. Puxou-a. Thiago Sampaio. Thales. Bora, time. Muito forte. A bola pro Cascardo. Que pena. Fôlego tá bom, pelo menos. Jogo em casa geralmente favorece um pouco mais a nossa equipe. Bora ver na prática. Parece que vai ser um lance pra eles, hein? Bola lançada é perigosíssima. Olha o Dofo. Carregou. Eles têm um toque de bola que envolve legal, hein? Ai, cacete. Boa, Thiago Carvalho. A bola ainda é deles. Meu Deus. Olha o gol dos caras aparecendo aí, hein? Lobo, chute bloqueado. Muito bom. Eric Salles. Contra-ataque. Corre, Eric. Não desiste, Eric. Cruzamento. Cortou. Kaká! Meu Deus! Que lance maravilhoso! Eu com um baita medo aqui de tomar um gol. Caraca, Kaká. Que balaço, velho. O goleiro nem se mexeu. Os caras querem me pressionar. Eles estão bem de fôlego também. É, descansaram no meio da semana. Thiago Oliveira, na falta. Botou pro gol, na trave, espalmou o Pinto. O goleiro, olha aí, eu sendo trollado. Vamos lá. Thiago Oliveira. Põe bola na área, cortou bem a defesa. Thales Magno, sai bem da área. Eric Salles, botou pra perna boa. Kaká. Olha o Cássio, olha o Cássio. Joga bem, Kaká. O Cássio é bom com a bola no pé, cara. Isso é muito bom. Kaká. Thiago Carvalho também é muito bom com a bola no pé. Pro Kaká. Hermel. De longe não deu pra fazer.
Eu tô bem, só faltou colocar um pouquinho de efeito. Iago Oliveira na falta de novo. Olha, Iago Oliveira na trave de novo. Thales voltou. É gol. Essa Libertadores está sendo muito louca. É incrível. Muito bom. Tô com saudade de ver um gol de falta, cara. O Davi fazia direto, agora só manda a bola na barreira. Não tá mais sendo a mesma coisa. O nosso fôlego é monstruoso. Cascardo. Thales Magno pro meio, Hermel. Que jogada, tentou. Espalmou o goleiro pra linha de fundo. Bom lance, hein? Iago Oliveira. Vem bola nas mãos do goleiro. Bom, intervalo de jogo com muito mais posse de bola, menos faltas, mais chutes. Que diferença. O Internacional já está com 2-0 em cima do Lanús. O Junior 2-1 no Deportivo Cali. E o Blooming vencendo o Alianza Lima. É... que da hora. Palestra, assertivo. Continuem. Só isso. Iago Oliveira, bola bem na área contra a defesa, Iago Sampaio, abriu bem, Iago Oliveira, o Sampaio, pé bom, desarmado, aí que complica, bola longa, boa Cascardo, manda muito bem, cara, até assusta, Kaká, Hermel, Hermel segura, Cascardo de novo, ele tá meio paradinho, hein, bora Cascardo, se mexe, Iago Oliveira, Thales Magno, boa bola, chegou. Sampaio na área, Thales Magno nas mãos do goleiro. Iago Sampaio, Iago Oliveira pro Kaká, já fez um golaço pro Hermel, bateu, pegou de novo Miguel. É muita chance. Perdida. Iago Oliveira na área, Thiago Carvalho deixou. Foi inteligente. Iago Sampaio, outro lado aqui não é uma boa pra ele, ó. Até perdeu a bola. Cascardo na marcação, não é? Não, era um show, muito bom. Time cada vez mais entrosado, tá muito lindo ver esse time jogar. Iago Oliveira, linda bola. Sampaio. Eric Salles, Iago Oliveira pro Kaká. E aqui embaixo, né? Um show, Kaká. Isso, Cascardo, bom domínio. Kaká, Hermel. Demorou demais, olha o Iago Oliveira, batida foi bem feita, mas... preferia o toque de bola ao invés do chute de fora da área. Galera, eu vou atacar. Só pra ver os meus laterais chegando mais na frente. Sei lá, só uma ideia pra ultrapassagem, né? Ver se o time consegue jogar bem. Thiago Oliveira, vamos ver. O time tá atacando agora. Thiago Carvalho, mais um. Que lance de escanteio bem feito, hein? Eu me arriscaria a dizer que o time jogou bem, né? Tá fazendo um bom, um grande trabalho, com certeza. Mas eu também coloco muito na conta que o... não lembro agora o nome da equipe lá, cara. Ele que eliminou o Palmeiras, né? O Palmeiras viria pro nosso grupo. E aí poderia ser outra história, né? Porque o Palmeiras está com uma equipe forte. Claro, eliminamos o Palmeiras ano passado na Copa do Brasil, mas aqui é Libertadores, é outra coisa, são outros 500. Entendeu? Vamos lá, Cascardo. Tocou bem, eita! Jogada rápida. Pena que não foi no gol, senão ia entrar com muita tranquilidade. Eita, um gol de honra, é isso? Olha aí, Otti. Abriu, Murilo, bola na área, quase, cadê a marcação? Giffrey mandou pro gol, pra fora, pode apitar, João. Já acabou, pelo amor de Deus. Mais uma vitória, não tomamos gols na Libertadores ainda. Três jogos, três vitórias, 9 gols de saldo, nenhum gol tomado.
tomado incrível. 9 pontos. Palestra, assertivo, bom trabalho. Incrível, cara. É, a palavra é essa. Sensacional. Olha aí. Internacional venceu. 3-0 no Lanús. O Blooming realmente venceu o Alianza Lima. E agora como é que estão aqui os grupos? Boca Juniors no grupo B. Deportivo Cali, Tubarão e Blooming, claro. Tubarão tá quase garantindo a classificação para a próxima fase. Se vencer o próximo jogo, já garante a classificação. Especulação na imprensa sugere que Bruno... Que, ah, não, não vou vender o Iago Oliveira. Só se pagar a multa. E a multa dele é muito boa. Olha aqui, ó. Contrato. Estrangeiros é de 12 milhões. Tá bom. Dá pra ser um cara muito bom por esse valor aqui. E para nacionais, cara, 45 milhões. Só vendo por essa cláusula de rescisão. Fora isso, eu não vendo. Não negocio, a não ser que ele queira sair, entendeu? Aí pode causar um probleminha de impacto aí. Mas se ele aceitou o contrato com esses termos, não tem por que ele ficar puto, né? Não tem por quê. Não tem por quê. Agora é contra o Avaí. Claramente o time B. De novo, vai entrar em campo. Treinamento. O que eu vou botar pra treinar, cara? Que eu não fiz ainda aqui o treinamento. Calendário. Defesa, né? É, pode ser defesa. Não tá muito legal. Acho que vai ser melhor treinar defesa mesmo. E depois teremos um diazinho a mais ali de descanso. Vou botar pra trabalhar a posse de bola de novo. Eu acho que vai ser melhor pra nosso time jogar. Eu reparei que treinando posse de bola, nossa equipe consegue trabalhar melhor o jogo, né? Durante a partida. Vai ser isso aí. Criciúma também vou botar posse. E pode ser tático mesmo. Tá bom. Tático. Divisão de jogo. Peraí. Show de bola. E aqui pode ser tic-tac convencional. Pronto. Já volto aí. Vambora. Pois bem, estamos de volta para pegar aí o Avaí. Terceiro jogo de hoje, né? Já no dia seguinte. Descansei, tirei um soninho. Enfim. Estamos aqui de volta, né? Joinville venceu o Criciúma por 3-0. Agora pegamos o Avaí. Barra pega em casa a Chapecoense. Concorde em casa pega Inter de Lages. Figueirense em casa pega Marcílio Dias. Classificação até o momento. É, já rebaixado o Concórdia. O Barra está quase indo para o mesmo caminho ali. Mas o Figueirense também está perigando. É, Tubarão já classificado para a semifinal, assim como a Chapecoense. A última vaga está em disputa ali, né? Basicamente... entre Joinville, as duas últimas vagas no caso, né? Ali com o Joinville, Criciúma e Inter de Lages, né? Que a diferença aí é de um ponto naquela escalazinha, né? Um tem 22, outro tem 23 e outro tem 24. Enfim, tá bem legal. Minha voz continua ruim, né? Continuo gripado, meio ferrado, mas vida que segue, né? O Edson Júnior não reclamou por não estar jogando, pelo menos não reclamou até agora. Eu vou dar mais uma chance pra ele hoje. Só pra dar uma chance pra ele mesmo. E vou deixar o Johnny Cano no banco pra ser reserva imediato dele pra hoje, tá? Caso o Edson não vá bem, quem vai entrar não é o Thales Magno, é o Johnny Cano. Eu ia tirar o Thales do banco, mas como ele tem uma boa influência, talvez se eu precise de dois centroavantes, eu posso colocar o Thales Magno, que é uma esperança de gol, eu vou mantê-lo aí no banco da minha equipe pra hoje e tirei aí o Denison Silva, tá? É isso. Desculpem aí por essa voz horrorosa que eu tô. A gripe, né? É complicado. Vamos lá. Hoje o capitão vai ser o Edson, né? Que ele é o vice-capitão da nossa equipe. Talvez por isso que ele não tenha criado uma certa implicância por não estar jogando, porque ele é o vice-capitão, né? Enfim. Davi, tá certo. Vamos lá. Instruções. Calmo. Nada específico para falar agora. Assertivo. Tenho fé. Boa reação, hein? Muito boa reação do time. Todo mundo reagiu bem. Motivado, com confiança, contente, descontraído. Vamos lá, marcação individual. Bom, é isso aqui. Vamos ver se vai render, né? A marcação hoje. Como eu trabalhei mais jogadas ofensivas, eu tô preocupado com a defesa. Mas vamos ver como é que vai reagir o time. Vamos lá, a jogada pode ser promissora. Patrick, Davi, Morbeck, Edson Júnior dominou. Que bola do Edson pro Patrick, bateu pro gol! O que rolou? Escanteio, né? Minha voz tá muito ruim, mas releva aí. Que jogada bonita do time.
Bola vem forte. Falta do Gerson no goleiro Martínez. Davi. Bola vem forte. Edson Aloísio cortou defesa. Caraca, velho. Que jogada estranha. Bom, intervalo de jogo. Muito mais posse de bola, menos faltas. Estamos bloqueando o ataque do Avaí, o que é muito legal. Figueirense perdendo mais uma, cara. E o Barra vai empatando com a Chapecoense até então. Seria louco se o Barra vencesse a Chapecoense e o Figueirense perdesse realmente. O Figueirense está quase caindo para a Série B do Catarinense desde a temporada passada. Tá complicado esse time do Figueirense aí. Vamos lá, Balneário. Palestra, assertivo. Não, calmo. Estou longe de estar contente. Assertivo, tem que bastar, vamos lá, isso aí. Motivado e inspirado. Muito bom, todo mundo motivado e inspirado. É isso. O Edson tá fazendo boas jogadas até como centroavante, mas talvez eu tenha que colocar o Johnny Cano sim pra jogar hoje. Uma jogada, Lampoli. Lampoli tem agarrado muito bem, ele tem defendido muito bem no gol. A disputa tá boa entre ele e o Elias, com certeza. Antônio Carlos foi titular por muito tempo. Davi, bola longa pro Edson. Que bola do Davi! Perdeu o Edson! Que bola do Davi. Pena que pra titular fica difícil pra ele. O Beck atrapalhou o Antônio Carlos, hein? Davi, pé bom. Antônio Carlos, pé bom também. Voltou, Gerson. Patrick, lá no Zuc. Vem um lance. Por que o Gabriel não consegue jogar, né? Eu fico encucado com isso, cara. Eu vou tirar o Edson Júnior e vou colocar o Johnny de novo. Davi na falta pra fora de novo. Ô, Davi! Aí não, né, filho? Pô, você pode fazer tanta coisa ainda nesse ataque nosso, cara. Johnny Cano. Antônio Carlos lá na área por baixo e cortou a defesa. Antônio Carlos de novo. Canteio. Vou tirar o Davi exausto, só para entrar aqui o Iago Oliveira um pouquinho. E saiu o Morbeck, vem o Eric Salles. Só para opção mesmo. Mas é claro que eu não quero tomar um gol, né? Léo. Olha aí, tem que tirar a bola. Zuc. Boa. Boa, Patrick. Corre, Patrick. Que isso? Patrick perdeu a bola. Sabia, não ia dar em muita coisa, não. Aloísio, Antônio Carlos, Aloísio, Eric Salles, Iago Oliveira. Aloísio de novo. O time não tá tentando fazer gol. Volta jogo, para jogo. Já deu, juiz. Aê! Empatezinho com o time B. Tá bom, já tá tranquilo. São dois empates consecutivos no Catarinense pra gente. Tá bom, não foi tão ruim assim, não. O Edson desperdiçou mais uma boa chance no time principal. Com isso vai perdendo cada vez mais espaço. Perdeu uma chance de gol claríssima, né? Na cara do gol, com um lindo toque aí do Davi, que foi muito bem no jogo, claro. Perderam uma grande chance. Que pena, né? Balneário, palestra, calmo. Tivemos pouca sorte hoje. Vou botar aqui. Não estou contente com o trabalho defensivo. Ah, tá bom, vai então. Não tô com cabeça muito boa hoje, não. Bom, tá aí. O empate nosso, o empate do Barra com a Chapecoense. Inusitado até. Inter de Lages venceu o Concórdia, com isso chega ali a 25 pontos. Marcílio venceu o Figueirense. Barra e Figueirense agora estão com 13 pontos cada. O Avaí, com a sua esse empate, chegou aí 18 pontos. Marcílio tá com 19. Criciúma, como perdeu, né, pro Joinville, se complicou um pouquinho, mas enfim. Barão desperdiça hipótese de vitória. Pô, foram 9 chutes no total e não deu em gol. Edson foi mal de novo. Vou criticar ele aqui porque foi realmente muito ruim. E agora, enfim, retorno com o elenco principal para a Libertadores. Vou deixar o Davi no banco.
ou deixa o Patrick, que é mais de marcação e área a área? Porque o Kaká, ele pode ser um armador avançado, entendeu? É, eu vou deixar o Patrick no banco, porque talvez a marcação seja mais importante. Jogo fora de casa, difícil. O Cristiano vem numa fase muito ruim, cara. É, eu tô triste com isso. Tá treinando bem, mas vem numa fase muito abaixo da média. Thiago Sampaio tá evoluindo ali a marcação, poder de decisões que é importante pra um ala. Cascado, como é que tá? Também tá evoluindo posicionamento. Elias, evoluindo técnica. Thiago Carvalho, nada. Cássio, evoluindo compostura e passe. Anderson, show, como é que tá aqui? Não evoluiu nada ainda. Kaká, já vimos finalização e primeiro toque. Iago Oliveira, marcação de pênalti, força, impulsão e predisposição física, né, para jogo. Hermel, cabeceamento e compostura. Eric Salles, cantos, né, escanteios, finalização, passe, técnica, antecipação e visão de jogo e resistência. Thales Magno evoluindo muito mais, claro, poderosíssimo. Cabeceio, finalização, chutes de longa distância, liderança, jogo sem bola, visão de jogo, equilíbrio, impulsão e resistência. Mano, que time é esse, meu filho? Que time é esse, meus queridos? Vamos lá, vou simular para pegar aí logo a partida contra o time chileno lá. Vai ser em casa dessa vez? Não, vai ser fora de casa dessa vez. Rádio Coração, amigos! Vamos nessa! Bom, vamos ao último jogo de hoje. Contra aí o time chileno, que eu já falei pra vocês aí. E o Flamengo vive um ultimato no Grupo H. Porque olha bem isso aqui, cara. Olha só aqui embaixo. O Flamengo, em 3 jogos na Libertadores na fase de grupos, ele tem 2 derrotas e 1 empate. O Liverpool, com 4 jogos, tem 3 pontos. O River Plate chegou a 12. O River Plate já está classificado. O Flamengo tem chance de classificação? Tem. Mas tem que vencer hoje na Universidade Católica para evitar que o Universidade Católica amplie a vantagem, né, para 7 pontos, o que seria um risco muito grande para o Flamengo. Para que o Flamengo também chegue a 4 pontos e talvez pelo saldo de gols, né? Saldo de gols, pode ser, consiga passar e ficar na vice-colocação até o momento no Grupo H. Então, assim, o Flamengo precisa vencer a qualquer custo agora aqui no jogo, tá bom? É no mesmo horário que o nosso. Enquanto aqui no nosso grupo, quase classificados, mais uma vitória, estaremos classificados para a próxima fase, o que, o que seria realmente um grande feito. O Blooming enfrenta, fora de casa, o Alianza Lima. Se o Blooming vencer a equipe do Alianza e nós vencermos a equipe chilena aqui, já temos a nossa classificação realmente encaminhada. Elenco bem entrosado, bem trabalhado. Tô muito empolgado, cara. Não é brincadeira, não. Olha aí. Não mudaram nem a tática, né? O estilo vai ser o mesmo. O Miguel é um grande goleiro, muito experiente. Sofreu o último jogo, mas fez boas defesas também. Nossa, o fôlego é fantástico hoje. Palestra, calmo. Nada pra falar no momento. Assertivo, tenho fé em vocês. É isso, todo mundo reagindo bem, todo mundo contente, motivado. Marcação sobre o adversário. Pronto, marcação feita. Uma vitória aqui certamente lhe daria uma fantástica possibilidade de se classificar. Vamos levar isso aqui jogo a jogo. Sempre a minha resposta sempre vai ser isso, levar jogo a jogo. Tira pressão do elenco e não dá esperança pra ninguém, né? Mantém ali um equilíbrio. Boa luta, boa luta. Vamos tentar jogar nos espaços que talvez a defesa deles possam criar. Olha o Thales de 3 dedos, pegou um pouco fraquinho. Mas já chegamos bem, hein? Nosso fôlego, mais uma vez, é um pouco superior. Olha aí, a jogada pode ser perigosa. Meu Deus do céu, não pode brincar numa bola dessa. A bola recuada lá pro Miguel. Ninguém pressionou, tá tranquilo. Thiago Carvalho, que domínio, o capitão. Cássio,
Tá no pé bom, saiu jogando muito bem pro Eric Salles. Vem pra dentro, Eric. Muito bom, Eric. Carregou Eric Salles, não tocou. Olha o Cascardo, Hermel, vem cruzamento do Hermel pro Cascardo, dá no gol, pegou, Miguel! Que toque de bola espetacular! Iago Oliveira, bola bem cobrada no escanteio, voltou pra ele, vai deixar sair. Não podem vacilar, bola longa, meio forçada, né? Briga pela bola, time. Bola longa pra eles também. É nossa, Iago Sampaio. Jogando muita bola o Iago Sampaio, cara. Kaká, Iago Oliveira. Bola longa de novo pro Thales, passou. Thales sozinho. O que foi? Achou que tava impedido? Ah, qual foi, hein? Será que vão anular, cara? Na hora do toque, como é que tá aí o negócio? Golaço, claro. Tava ou não tava na linha? Ah, muito na linha. Golaço. Muito bom. Vamos lá. Miguel, bola longa. Cássio, boa jogada de novo. Cara, que toque de bola, que distribuição de jogo. Kaká, lá em cima, linda, bola pro Cascardo, chegou, vem na área, Thales não deu de cabeça. Hermel, Kaká de longe, cheio de curva pra fora. Estão jogando muito fino, cara. Amarelo pro German Giffrey, acho que é pra pronunciar essa, não sei. Olha a bola, jogada perigosa pra eles, bobos. Lembrando que não sofremos gols ainda na Libertadores, hein? Até agora, pelo menos. Olha aí, chute bloqueado, voltou, tirou de novo. Intervalo de jogo, mais posse de bola, mais chutes, menos faltas, nenhum cartão tomado, eles têm um cartão. Balneário, palestra. Assertivo, estou longe de estar contente? Não. Vamos com calma, vai. Sei que podem fazer ainda melhor. Agora assertivo. Isso. Todo mundo reagiu positivamente. Isso é muito bom, cara. Aumenta o ânimo da equipe. Só o Eric Salles tem que começar a jogar um pouquinho mais. Tá feio. Toque de bola bem direcionado. Todo mundo sabe aonde tem que estar pra receber o passe. Olha aí que da hora. Cascardo. Carregou Cascardo, mandou bem. Olha o Cascardo, perdeu. Demorou demais pra tocar a bola. Cascardo. Dormiu. Olha o Lobos. Cascardo não quis nem saber. Thales Magno, mandou bem. Kaká. Blooming tá perdendo, hein? Eita, nós. Olha o Kaká, Iago Oliveira. Gustavo Hermel. Carregou bem. Kaká. Puxou a Iago Oliveira. Eric Salles. Deu, bater não deu. A bola voltou. Cascardo. Kaká. Toca a bola. Tentou chutar. O reflexo. A bola subiu. Foi batendo, sobrando, rapaz. Que lance bizarro. Iago Sampaio, Thales Magno, Iago Sampaio. Carregou o Iago, perdeu a jogada. Cascardo vai ficar com ela, tranquilo. Tchau, Carvalho. Cascardo de novo, meu filho, isso. Tchau, Carvalho. A pressão deles tá boa, viu? Cássio, Iago Oliveira, olha que toque maneiro. Hermel, Thales Magno pro Eric Salles. Se redime, perdeu, Eric. Eric Salles hoje tá só uma benção, hein? Vou ter que tirar. Não foi o dia do Eric Salles hoje. Pior que eu não tenho ninguém pra colocar por ali. Eu não deixei o Morbeck no banco. Vai ter que ser o Cristiano por ali, né? Pô, tem aqui o... Não era uma boa pra ele, não. Ninguém pode jogar por ali, na verdade, com grandes qualidades. O Cano até pode, né? Tá
Talvez usar o cano por ali. Não, não vale a pena trocar, não. Eu vou dar mais chance pro Exile. A gente tá conseguindo vencer o jogo até aqui. Então dá pra gente confiar um pouco mais. Vou pedir mais criatividade. Olha o Lobos na falta. É gol do time chileno. Olha aí, galera. Ai, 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 ai. Acho que não tinha nem alterado a marcação ainda. O empate adia a nossa classificação. Olha a bola na área. Eric Salles, vamos! Ah. Fomos vazados na bola parada, mas logo o Eric Salles se redime de uma partida muito ruim e faz um gol muito importante. Cascardo, Anderson Show, que isso, Dolfo? Pra que fazer isso? Entrada muito dura, tá na rua. Aí eu vou atacar, tanto faz. Bola longa. É nossa, Cássio. Kaká, Thiago Carvalho. Kaká, Hermel. Cascardo tá mais ofensivo do que nunca agora. Olha o Cascardo atacando. Que bola pro Eric Salles. Pegou o goleiro. Muito espaço pelo meio agora. Thiago Oliveira na falta. Pra fora. Muita curva, Iago. Vai acabar o jogo. Menos de um minutinho aí. O Showa. Kaká. Thiago Oliveira. Boa bola longa pro Cascardo. Vem na área. Thales Magno cabeceou meio prensado. Não deu. Tinha endereço, mas o Miguel ficou bem posicionado. Olha aí, falta do Cascardo para amarelo. Realmente foi uma falta para amarelo, foi para parar o lance. Não gostei não. Acabar o jogo, hein? Lobos, o curtinho, grosso. Lobos, acabou. Nossa, cara. Vamos à próxima fase, é isso? O Alianza venceu o Blooming. E tem chance de esperança ainda de conseguir a classificação, hein? Se o Blooming tivesse ganho o Alianza de novo, aí ia complicar um pouquinho. Cara, aqui quase empatamos. Foi por muito pouco. Quase empatamos real com a equipe deles. O Cascado foi um monstro hoje. Melhor em campo em disparada. Jogou demais. Lançamentos laterais. Enfim, o cara realmente comandou a defesa e o ataque também. Vamos lá, calmo. Não, assertivo. Bom trabalho. Olha aí. E o Flamengo? Empatou! Meu Deus, cara! Os caras estão pedindo para não se classificar, velho. O Grêmio venceu o Emelec, o Internacional venceu o Lanús e nós vencemos a equipe do Chile, que eu não sei pronunciar o nome. E, pera aí rapidinho, a gente lê aqui o... Vamos ver aqui como é que tá. Lá embaixo, olha só. O Flamengo ainda tem chance, entendeu? Mas tem que vencer tudo agora. Só faltam 2 jogos. O Flamengo só consegue chegar agora a 7 pontos. Para isso tem que torcer. Meu Deus, o Flamengo se meteu numa situação impossível agora. Olha o Thales Magno, cara, com 5 gols, cara. Quase o artilheiro da Libertadores. Vamos lá. A exibição de gala assegura vitória do Atlético Tubarão. Tubarão classifica-se para a segunda eliminatória. Caramba, alcançamos a meta. Cascardo dominou, brilhou muito no ataque, defesa, foi sensacional. Olha só, eu tô tentando contratar o Lucas Piton. Né, o lateral aí do Corinthians de 20 anos de idade, ele é lateral esquerdo. Quem acompanha a série há mais tempo deve ter visto que eu tentei contratar ele lá no começo. Só que eu demorei tanto que o Corinthians renovou o contrato com ele e aumentou o que pedia para vender o atleta.
Eu poderia ter pago por ele 1 milhão e 100. O Corinthians renovando com ele, eu teria que pagar acho que 13 milhões ou mais do que isso. Uma grande diferença, né? Eu fui realmente noob nesse quesito. Só que agora já passou um tempinho, o Caspitão está no time reserva do Corinthians e estão pedindo 3 milhões, né? Pouco mais do que isso. Cadê? 3, deixa eu ver aqui, ó. 3,6 milhões de reais. O que não é tão caro para o jogador do nível dele que ele pode alcançar, né? Pode gerar um bom lucro para a gente no futuro. Além de que não pede um grande salário também. Então eu tô oferecendo para ele mais um contrato aí, mais um período de experiência no nosso time, para ver se ele se adapta legal, né, por 4 semanas, ou seja, 1 mês de experiência na nossa equipe. Dá para ver que o Corinthians perdeu a paciência com ele. Se a gente conseguir pagar um pouco menos do que o valor pedido, ou parcelar o que foi pedido, eu, sei lá, tento contratar aí o Lucas Piton. Talvez ele pegue a posição do Antônio Carlos, não sei. Muita coisa pode rolar ainda. Vou ficando por aqui, meus queridos. Jogamos realmente muito bem hoje. Eu vou voltar a calendário aqui, ó, pra gente poder assistir Joinville, Criciúma, Alianza Lima e Concórdia. Contra o Concórdia vai ser o último jogo da primeira fase do Catarinense em casa. E depois a gente começa já a Copa do Brasil junto com a Libertadores. Vamos nessa então. Eu vou treinar aqui rapidinho. O Rafael Zuck não tá treinando bem, cara. O Rafael Zuck tá me preocupando muito com relação ao treino dele. Tá muito abaixo da média. Mas ele é bom de bola. Vai entender. O Cristiano tá treinando bem, porém não faz gol, né? O Cristiano tá numa fase meio conturbada, eu diria. Vamos ver aqui. Calendário. Pra pegar o Criciúma. Ah não, o Joinville, né? Treino atacante. Vou pegar o Joinville com o time B, tá? Só pra deixar bem claro aqui isso. Restringir e pressionar. Vou vir aqui. Deixa eu botar time B pra jogar. Com o Johnny Cano vai voltar. O Denison vai ficar no banco. O Edson perdeu a sua chance. Pra mim, ele perdeu a chance que ele teve. Mas o jogo como titular, jogou bom tempo, não fez nada demais. Muito abaixo da média tá o Edson Júnior. Pra mim, ele deve até sair do clube. Vou nessa aí. O Leonardo Adriano vai ser... Ele tá com uma coisa errada aqui. Jovem promessa. Bom. Vou ficando por aqui. Episódio 43. Tamo junto, valeu, falou. Fui. We'll be right back.